Pessoal, a gente tá aqui pra fazer essa decisão aqui hoje da primeira Copa Amizade. Aqui a gente tem que pôr a mão na massa, a gente tem que vir, marcar campo, o pessoal tem que ajudar a colocar rede. A minha esposa já tá ajudando lá também, na mesa lá com os troféus. E assim, é nesse espírito cooperativo aí que a gente espera sempre fazer a diferença aí. Tá bom? Então a gente tá aqui fazendo esse trabalho aí com o máximo da boa vontade, acreditando que a gente vai ter, né, um resultado bacana aí no futuro, bem próximo que a gente está projetando aí. Dia puxado hoje. Puxado. Já joguei de manhã, já fui campeão, né, jogando, né. Ainda jogo um pouco. Estive lá com o pessoal do Fluminense. E aqui eu sou o gestor, né, aqui eu não jogo. Aqui eu só tô, fiz a tabela, fiz o regulamento, a gente traz os árbitros, compartilhei com a premiação, né, a premiação eu que também estou fornecendo aí, justamente para ressurgir o futebol aqui na comunidade. Sabará, esse campo aqui, meu pai que fundou, e nunca teve um campeonato como foi dessa vez, né? Sabará tem mais de 30 anos, e a gente vestiu essa camisa. Eu estava com um pouco de receio no começo, falei com a esposa, mas eu acredito na força de se fazer o bem. Vai ter oposição, vai ter pessoas que criticam, mas vai ter muita pessoa que vai levar em consideração todo esse esforço e toda essa vontade de acertar e ajudar, né? Tenho certeza disso e estou acreditando. Com fé em Deus, grande alegria, grande emoção. Eu quero gritar gol aqui, ó, pertinho de você. Voltou do volta, mandaram para Domínio, para o Domínio, chutou, a bola passou. Gol! Ele virou pra direita, aí ele ligou pra chuteira aqui do Mira, bateu no outro lado, gol! Bom, aí a gente vai ter uma entrega de brinquedos pras crianças, hein? Vai ter entrega de brinquedos, no momento que saiu o gol aí, vai com o narrador! É, depois da vaca. Na falta, tem que soltar aquele gol, tem ele correu, bateu na barreira, meu Deus, de volta, chutou, levantou, subiu, né, caiu, travessão, gol! Gol! Tudo para o jogo do cara.
incentivando o esporte na comunidade. Isso faz amizade, isso mobiliza pessoas, isso faz um bem, que a gente sabe o quanto é importante para a sociedade aí. Vem aqui, Eduardo. Eduardo, recebendo aí. Vem aqui, Eduardo. Parabéns. Deixa o sobrenome, muito peso aqui na minha mão. Por que vocês não vão ali na chamar aqui agora uma pessoa, esse com certeza, né? Todo mundo merece, mas esse com certeza merece muito, que eu chamei ele pra gente fazer essa primeira Copa. Eu quero chamar aqui o Valdecir Soares da Silva, representante do União Cristal A e B. Cadê o Valdecir? Merece uma salva de palmas também, porque o cara é um apaixonado pelo esporte aí. Vem cá, Valdecir, receber seu diploma e seu troféu como liderança destaque do esporte. É isso aí, um momento de reconhecimento para o nosso amigo Valdecir, pela organização, por incentivo ao esporte e que todo mundo hoje está confraternizando aqui esse momento. Parabéns, Valdecir. É isso aí, uma salva de palmas para o nosso amigo aí. É, Benegado de Esporte, um cara que, um parceiro meu, um grande colega, é Silmar Bonfim Bittencourt, né, mais conhecido como Dadá, representante do Real SIC. Cadê o Dadá que vem receber seu diploma? E como liderança destaque da comunidade, tenha certeza que ele é. É isso aí, rapaz. Reconhecimento pelo trabalho, pela união no esporte. O time do Dadá tá de parabéns, tá todo mundo de parabéns hoje. Receba essa homenagem aí, meu amigo. É isso aí. Eu vi mesmo o Papai Noel chegando. Tirei. É isso aí, meu amigo Dadá. Parabéns. A comunidade tá contigo. Agora aqui, outra pessoa também que eu tenho um respeito muito grande. Uma pessoa que ajuda a gente aqui a marcar campo, faz correria, faz churrasco para nós aqui. Então eu vou chamar aqui o José Claudemir da Silva, mais conhecido como Faninho, uma liderança do esporte da comunidade aqui. Vem receber seu diploma e seu troféu como liderança do esporte. É isso aí, pessoal. Parabéns, Faninho. Um incentivador. Vai ali. Fani, parabéns. Incentiva ao esporte. Aqui, ó. Incentiva ao esporte é tudo. A comunidade agradece a sua dedicação aí. Por poder organizar esse campeonato junto com as demais lideranças. E agradecimento a todo mundo. É isso aí, parabéns. Devida recomendação para que seja. Canto desse jeito. É o calor da gaita que me aquece o peito. Representante do FC Amigo, Marques e Paula, vem é isso aí, Adilson. Parabéns aí pelo incentivo ao esporte e que todo mundo continue jogando nosso futebol aí junto à comunidade. Parabéns pelo incentivo e pela força aí. Vamos que vamos, parabéns. É o calor da gaita, ele me aquece o peito. Mais um incentivador do esporte. E o Moradias Coberto está de parabéns pela participação. O esporte é fundamental em tudo. Meus parabéns ao pessoal da Moradias Corbélia. Cadê teu irmão? Sou um velho gaiteiro. Ao esporte, comunidade unida no futebol. Parabéns. Que time do irmão é? Quero chamar alguém aqui também do pessoal do Lunáticos. É, a gente vai premiar aqui, entregar esse diploma, esse troféu para o representante Henrique Diego de Lima Alves dos Santos, do Lunáticos. Ele tá viajando, se a esposa dele estiver aí, puder receber, vai receber. Tá bom? Leva para o maridão lá. É isso aí, pessoal. Parabéns. Sendo frio.
Agora a gente vai começar a premiar. Primeiro eu vou passar. Cadê as medalhas? Eu quero passar as medalhas para o terceiro lugar. Pessoal da União Corbelha, poder me entregar as medalhas. Pensar nessa situação, tem que decidir. O jogo está empatado e já tá quase no fim. O juiz marcou uma faltinha, tá ficando bom. Qual jogador você escolheria pra marcar o gol? Você vai de Bale, de Messi, Neymar ou Pelô? De Cristiano Ronaldo ou de Ronaldinho? Eu vou chamar aqui, ó, o artilheiro do campeonato, foi o jogador da equipe do Náticos, hoje ele não pode jogar, ele estava suspenso, é o Gabriel. Aí eu vou chamar, o pai dele está aí para receber, o pai dele, o filho dele, pode vir os dois aqui, para levar o troféu de artilheiro da primeira Copa Amizade, o Gabriel. Muitos gols, um jogador muito talentoso, hein? Parabéns. Não querem tirar a foto aqui, ó, fica mais bonito. Para receber o troféu de goleiro menos vazado, o goleiro que se destacou no campeonato, o goleiro do União Cristal, B. Wellington, vem receber seu troféu, parabéns! Vamos entregar agora aqui as medalhas para a equipe vice-campeã, a equipe do Lunáticos. Vamos entregando as medalhas lá, as 20 medalhas. Parabéns pela campanha. Vou pedir para eles se arrumarem. Cadê o campeão? Vamos tirar foto aqui. Vem, galera. Vamos tirando aquela foto da posteridade. Para que o passar do tempo todo mundo saiba que a confraternização do esporte é muito importante para toda a comunidade. Carlos Alibi, campeão, parabéns pelo título, parabéns pelo recebendo as medalhas ali, né? Uma grande conquista, jogar é bom, ser campeão é melhor, e a derrota faz parte da nossa vida, também. Nós, testando. Vamos parabenizar o time campeão agora, que vai receber as suas medalhas, o troféu de campeão, que é merecido por todas as partidas, todo o empenho, a vontade, a garra de vencer. Sempre em primeiro lugar a comunidade, e esse time fez para merecer esse título. Parabéns, parabéns a esse time aí. É só comemorar e partir para o abraço agora, tá? Comunidade unida no futebol. Associação Educar para a Paz, né? Vamos fazer aí os reclames. Vem, peruca. Vem aqui. Uma foto bonita para a posteridade, o time campeão agora. Comemorando a conquista do título, a primeira Copa. A comunidade unida pelo futebol. A palavra agora do Edson. Valeu, pessoal. Um ótimo Natal. Um progresso, né? Que 2020 a gente tenha um projeto mais organizado, um projeto com mais equipes e que todo mundo venha somar nessa batalha aí. Precisamos de dias melhores, precisamos ter coisas, né, que possam beneficiar a sociedade e a humanidade aí. Um grande abraço do professor Edson, da professora Rosângela, né, do pessoal do Rodrigo Reis, né, da vereadora Julieta Reis, que nos ajudou com os brinquedos aí.
Tá bom, gente? E quem puder, quem quiser agregar cada dia mais na nossa associação, a Associação Educar para a Paz, a gente está sempre com as portas abertas, a gente precisa do apoio da comunidade, a gente precisa que vocês agreguem nessa causa aí, que é uma causa que vai transformar vidas e transformar realidades. Ah, tenho a dizer que é muito gratificante, né? Você proporcionar uma coisa que para muitos é tão difícil e para a gente corre, mas é simples. Quando você faz as coisas com seriedade, com profissionalismo, com vocação, né, colocando Deus em primeiro lugar, o resultado ele vem, né? Então hoje nós tivemos aqui uma tarde festiva na comunidade, uma integração de pessoas, crianças, jovens, adolescentes, né, pessoas idosas, compartilhando desse momento aqui, que muitas vezes as pessoas pensam que as comunidades, muitas vezes só tem briga, só tem coisas que não é legal. E pelo contrário, a gente provou que dentro de uma comunidade, se você fizer um trabalho organizado, contando com o apoio de, né, de lideranças que entendam o objetivo da nossa causa, você pode transformar vidas, você pode ajudar e pode tornar a vida das pessoas um pouco mais feliz. Nós sabemos que o povo brasileiro é um povo que sofre, mas nós que temos esse perfil de liderança, esse perfil de fazer a diferença, a gente pode ajudar. E não só pode, como deve, né? Então eu quero agradecer a todas as pessoas da nossa associação, da Associação Educar para a Paz, principalmente a minha esposa Rosângela, é uma pessoa que está sempre comigo nas nossas ações. Então eu acho que eu tenho certeza que a gente está fazendo um trabalho muito bonito, que com certeza vai trazer um resultado que a gente imagina num projeto futuro aí. E com certeza a gente vai ajudar muito mais ainda a humanidade por meio das nossas ações. Chegou, vamos todos dar as mãos e lembrar que somos todos irmãos. Tantos vão morrendo, tentando encontrar uma chance, motivo pra sonhar. Fácil fingir. Alguém